Para a gente seguir a nossa conversa com o Pedro, a gente vai mostrar uns números aí para vocês de campanhas até a 24ª rodada do Campeonato Brasileiro, para a gente justamente ver como essa campanha do Flamengo tem sido boa. Isso na era dos pontos corridos, né? Que começou em 2003. O Flamengo se isolou como melhor campanha com 55 pontos. Empatados em segundo, temos o Cruzeiro de 2013, Corinthians de 2017 e o Fluminense de 2012, com 53 pontos cada. Completando o top 5, o Cruzeiro de 2014. Todas as equipes desse top 5 foram campeãs ao final das 38 rodadas. E aí eu te pergunto, Pedro, com essa campanha até histórica do Flamengo, depois da vitória de ontem, como é que tá a euforia por aí? O pessoal acredita, claro, que tá no caminho certo, já fala também em ser favorito a esse título. Olha, Glaucia, favorito é uma palavra que eles têm evitado em zona mista, em coletiva de imprensa, até aqui no Ninho do Urubu. Ninguém gosta de assumir esse rótulo, mas é inegável que ali em meias palavras eles deixam bem claro que reconhecem que a distância já é muito grande, assim, que abriu na frente, 8 pontos para Palmeiras e Santos, né? Então fica uma distância muito grande, assim. Claro que todo mundo sabe, é complicado. Se o Flamengo perdeu essa liderança no Campeonato Brasileiro, aí vai ser uma hecatombe, vai ser uma tragédia pelo que o time vem jogando, mas ninguém vai admitir isso, quer se manter muito concentrado, porque sabe que é um campeonato que tem lesões pendurados, por exemplo, nas suspensões. O Flamengo tem 6 jogadores pendurados, não levaram nenhum cartão ontem contra o Atlético Mineiro, mas vai que 5 deles levam contra o Atlético Paranaense, por exemplo, já é meio time fora.